Bom dia, pessoal. Estou aqui a fazer este vídeo assim rapidinho. Porquê? Estou aqui a editar uns vídeos. Aqui uns vídeos que eu fiz. Como podem ver, fiz um vídeo dentro do meu carro. Que depois, logo, quando tiver editado, eu vou pôr. Vou subi-lo para cima, né? Para cima, para a internet. E já há muito tempo que eu andava a ouvir um chocalhar, um barulho nas filmagens e não sabia de onde é que ele vinha. Eu pensava que era do stick, que tem dois. Pensava que era de mim, algum barulho, porque em todas as filmagens que eu tenho feito com esta câmera, passa uma action cam. Estou muito contente com ela. Filma a 4K e pronto. Não é uma marca muito conhecida, mas tem desenrascado perfeitamente. E estava agora a ver aqui o vídeo que era para editar. E o barulho está demasiado forte. Como eu tinha prendido esta câmera, que depois vocês vão ver no vídeo, esta câmera dentro do carro, na cabeceira do pendura. Ali não havia, era só a câmera que lá estava, só. E era uma fita que eu tinha preso, prendido a câmera. Ora, o barulho só podia vir da câmera. Vou agora a ver, chocalhei e realmente é o mesmo barulho que estava no vídeo. Conclusão, abri, porque isto tem aqui a bateria, não é? Aqui, isto é a bateria da câmera. Reparei que a bateria... Ó, é este barulho que aparece nos vídeos. A bateria é folgada. Eu tenho que arranjar uma maneira de prender, de entalar aqui um bocadinho a bateria. Aqui num lado ou no outro, para deixar de fazer este barulho. Fica a dica para quem tiver este tipo de câmaras. Se ouvirem um barulho, vejam a bateria da câmara, se tem folga. Neste caso, a minha tem. E finalmente descobri de onde é que vinha o barulho. Eu andava intrigado com este barulho. Bom, um bom domingo a todos. Fica assim aqui a dica. Tchau. Tudo bom para vocês.